Beleza, beleza, boa noite, fala pessoal, tudo tranquilo? Aqui é o professor Amir Fernandes, esse é o Mapa do Direito, vamos lá para uma live, voltando agora as nossas atenções para a segunda fase da OAB. Pessoal, tá chegando o dia, hoje é segunda, dia 16 de maio, amanhã, terça-feira, dia 17 de maio, é o dia da sua aprovação, é o dia que a FGV vai liberar a lista dos aprovados na segunda fase do 34 quarto exame do ABI. E eu tenho certeza que você tá morrendo de ansiedade querendo logo que saia essa lista. Eu sei que hoje vai ser difícil dormir. Eu sei que você vai acordar amanhã cedo, vai entrar no site, vai ficar dando F5, mas agora a única coisa que a gente pode fazer é esperar. Né? Tem, tem muita gente entrando em contato comigo, querendo saber, ah, e tal coisa pode ser pontuada. É, provavelmente você já deve ter calculado a sua nota com a calculadora de notas que o mapa do direito preparou. E muita gente falou, ah, professor, mas será que na calculo, na, na, no gabarito definitivo vai vir igual na calculadora? Pessoal, agora não tem mais nada que a gente possa fazer, senão esperar. A gente realmente tem que aguardar para saber se o nome de você estará na lista. E é isso que eu vou estar tá torcendo, né? Mas é claro que eu sei que para tentar controlar a ansiedade, tem gente que já sabe que não foi muito bem, então tem gente que já está esperando que não vai atingir os seis pontos, né? até pelo, pelo próprio rascunho que fez. Aí, agora, hoje, aqui nessa live, meu objetivo é explicar detalhadamente para vocês como que funciona o recurso da segunda fase. Vou falar dos prazos, vou falar do que, que você pode recorrer, como que você faz para recorrer, como que faz para protocolar. E aí, você já pode ir mandando as suas dúvidas aí, tá? Já vai mandando as suas dúvidas, a gente vai bater nesse papo. Valeu, boa noite. Judite Dias, Victor Janinski, Carlos Josiane dos Anjos, Vitor Samuel, muito bom ter vocês por aqui. Pessoal também que está entrando aqui, Carlos Henrique. Aí, o Carlos Henrique já está fazendo uma pergunta aqui, né? Será que a FGV vai ampliar o gabarito das questões de penal? Então, Carlos, não sei. É, sobre esse tipo de situação, agora já são sete e meia da noite do dia anterior à divulgação do resultado. Então, não adianta mais a gente ficar especulando esse tipo de coisa, tá? Já, já, não, já não adianta mais. Eu tô torcendo porque sim, não só em penal, como em outras disciplinas também, né? Vamos lá, boa noite. Charlen Lanice, Rubem, Wilson, Daniele, Zé Alves, Maria Printes... Show de bola! Então, olha só, deixa eu já ir entrar logo no assunto aqui e já explicar para vocês como que as coisas vão funcionar. Primeira pergunta que tem um monte de gente me falando. Professor, que hora que vai sair o resultado? Eu realmente espero, do fundo do meu coração, que a UAB, junto com a FGV, estejam fazendo um bom trabalho de correção dessas provas e que libera o resultado ainda pela manhã, tá? Se sair ali até meio-dia... Para todo mundo é muito bom, porque acaba logo com essa ansiedade, né? Eu sei que é difícil ficar o dia inteiro aí aguardando, mas a realidade é que a banca ela não tem sido tão boazinha com a gente aí nos últimos exames, tá? Geralmente está saindo mais ali na metade da tarde, mais para o final da tarde. Então, pode ser que saia só mais para o final da tarde. Então, isso vocês já têm que... que que está controlando aí a, a ansiedade de vocês, tá? Justamente por conta disso, porque não adianta nada ficar o dia inteiro dando F5. E aí o primeiro dica que eu já dou, para quem tá nos nossos grupos aí do mapa do direito, assim que sair o resultado eu vou postar lá. Pode deixar que essa ansiedade de ficar dando F5, eu vou estar tá fazendo isso aqui por você. Então, na hora que você receber uma notificação lá do grupo, olha, porque pode ser que seja. A, a, a lista dos aprovados, tá? Então, em primeiro lugar, que hora que pode sair? Não sabemos, estou, estou torcendo para que seja logo pela manhã. Valeu, boa noite, Dan, é, Daniele já tinha falado, Cláudio. Ilanice está perguntando se vai ter live amanhã, depois do resultado. Ilanice, não vai por um motivo muito específico, justamente por conta dos recursos, tá? Amanhã, assim que sair o resultado... Eu sei que muitos de vocês já vão começar a mandar suas provas para que eu possa fazer uma análise da prova para saber se é possível ou não recorrer. Então, assim, eu já vou voltar as minhas atenções para isso. Tá? Então, por isso que não vai ter live. Por isso que eu já quero hoje aqui explicar tudo como que vai funcionar, como que funcionam os recursos, como que você protocola, né? justamente porque eu não vou fazer live mais depois dessa aqui até o final da semana, porque o meu foco vai ser realmente tá analisando as provas de vocês, tá elaborando os recursos com vocês, tá? Maravilha. Então, olha só, o horário a gente não sabe. Quando sair o resultado, geralmente o site da FGV, ele vai ficar completamente congestionado, o que é normal, tá? Na última vez, o site da FGV ficou congestionado até umas 11 horas da noite, mais ou menos. Então isso significa, significa o quê? Que você consegue até baixar a lista dos aprovados. Isso eu vou compartilhar nos grupos, tá? vou compartilhar nas redes sociais a lista, o PDF com o nome de todo mundo. Só que, muito provavelmente, você vai tentar entrar lá com o seu CPF, com a sua senha no site da FGV e não vai conseguir, porque ele vai estar tá travado. Normal, todas as vezes isso acontece, até o final da noite, geralmente, ele volta ah, ao seu funcionamento normal e aí você consegue acessar. Quando você entrar lá com o seu CPF, com a sua senha, para quem é a primeira vez que está fazendo a segunda fase, como que é? Vai sair um espelho de notas. O que, que é um espelho de notas? Vai sair o gabarito oficial com a pontuação. Vocês viram o calculador que eu fiz? É mais ou menos aquilo ali, tá? Com a divisão das notas. E aí, só que com as suas notas. Então, você vai saber exatamente em cada item o que, que você pontuou. Então, vamos supor que seja a questão 2B. Na questão 2B, vai ter uma pontuação para a explicação, uma pontuação para o artigo. Lá vai falar quanto que você tirou em cada um desses itens. E vai falar também a sua nota final. Então, essa é a primeira coisa que você vai ter acesso. Outra coisa que você vai ter acesso... É a digitalização das nove páginas da sua prova, tá? As cinco páginas da peça e as quatro páginas da questão elas vão ser. Elas já foram, na realidade, digitalizadas pela FGV e elas serão disponibilizadas para você amanhã. Isso é muito importante, porque para que você consiga ter um bom recurso é muito importante ter acesso à prova para saber se a banca pontuou corretamente se a banca, se a banca pontuou incorretamente tá então é isso é o que vocês terão acesso quando entrarem com CPF com a senha perfeito maravilha pessoal mandem dúvidas aí mandem perguntas mandem dúvidas para a gente bater um papo sobre recurso como protocolar e tal vamos lá Elidian, se o nome sair na listagem geral tá ótimo, perfeito. Se o nome saiu na listagem, não importa mais quanto que você tirou. Na verdade, tem muita gente. Olha o tanto que é curioso, né? É, toda vez é, depois que sai o resultado, eu faço um bate-papo com os alunos meus da segunda fase que foram aprovados pelo Zoom, para trocar uma ideia, para entender, pra saber o que que a gente, o que que está sendo feito no curso de certo, de errado, né? E Muitos falam, professor, eu nem olhei minha nota. Eu vi meu nome na lista de aprovados e eu nem quis olhar minha nota. Porque não importa, tirou 6 ou tirou 10, é a mesma coisa, passou da mesma forma. Valeu, Anderson, Vanessa. Ok. Jane está perguntando se eu acho que a FGV vai aceitar a ação ordinária. Então, eu não vou entrar especificamente aqui no mérito de cada disciplina. Primeiro, porque a gente já bateu um papo sobre isso, e porque assim, agora já não adianta mais eu falar o que, que eu acho, né? Amanhã o resultado. Eu espero que sim, mas eu não sei o que, que a banca vai fazer. Então a pessoa aqui no Instagram perguntando se a calculadora realmente é parecida com a correção, a Cássia perguntou. Amanhã saberemos, né? <laughs> Geralmente eu acerto em pelo menos 80% da, das notas. Tem muita gente com dúvida sobre isso. Amanhã a gente vai saber. Marcela Augusta tá perguntando se minha equipe ainda tem vaga para eventual recurso. Sim. Entra no site que está aqui embaixo, tá? Mapadodireito.com recurso, para reservar sua vaga lá. Valeu, William. Carlos Henrique. Certo, certo. Beleza. Então, vamos lá. Saiu a lista de resultados. Saiu o resultado. Você consegue acessar com seu CPF, sua senha, sua prova. Quando que vai iniciar o prazo recursal? Pessoal, amanhã é dia 17. O prazo do início do protocolo do recurso começa meia-noite entre o dia 17 e o dia 18. Ou seja, virou a noite amanhã 23h59, meia-noite, iniciou o prazo recursal infelizmente a banca vem adotando isso como regra nos últimos exames aí nos últimos três ou quatro exames eles mudaram o horário recursal para meia noite o que é muito ruim porque antes era meio dia então vocês ganhavam aí mais metade de um dia de prazo né o prazo ele iniciava meio dia do dia seguinte da divulgação então, por exemplo, se saísse aí numa quarta o resultado numa terça-feira, o resultado iniciava meio-dia de quarta e ia até meio-dia de sábado. Agora não. Agora começa meia-noite do dia que foi divulgado e aí três dias. Então você tem da meia-noite de quarta-feira, então é de terça para quarta começa, aí você tem a quarta-feira inteira, a quinta inteira e a sexta-feira inteira, 23h59 encerra o prazo recursal. Na prática ele ficou um pouco mais reduzido, tá? Vanessa falou é isso mesmo, quero nem saber da nota, é exatamente. Vitor Samuel, professor, eu deixei de colocar a palavra vara no endereçamento. Tem chance de não pontuar? Vai depender da boa vontade aí do examinador, né? Ronaldo perguntou se tem previsão de horário para sair o, o resultado. Não tem. Eu estou na expectativa de que saia no período da manhã, né? Deixa eu fazer o seguinte, eu vou abrir aqui o edital da, da prova para a gente dar uma passada aqui na, nas regras. Aqui, ó, vamos dar uma olhada aqui nas, nas regras recursais, tá? Para vocês entenderem como que funciona. Aqui está falando sobre o, o padrão de respostas preliminar, que já foi. O resultado preliminar vai sair amanhã, dia 17 de maio. Vamos ver, deixa eu ver o que mais que tem mais importante aqui. O examinando disporá de, de três dias para interposição dos recursos contra o resultado preliminar da prova prático profissional da zero hora do dia 18 de maio às 23h59 do dia 20 de maio de 2022. Tá, então, aqui, esse item está falando sobre o prazo recursal. Deixa eu só colocar isso aqui para cá. Perfeito. Pessoal, tem muita gente falando sobre reserva de vagas para o recurso. Né? Para quem me conhece, eu, eu elaboro recursos já há bastante tempo. Eu já tem oito anos, são 19 exames que eu elaboro recursos para a segunda fase do AB. E, e eu elaboro individualmente todos os recursos, né? porque esse é um trabalho individual realmente. Não dá para ser um negócio padronizado. Né? É, então, assim, não existe... Se alguém falar ah, tem um sistema que faz um recurso, ah, não sei, alguém, um, um determinado curso tem um sistema que vai fazer meu recurso. Um sistema nunca vai conseguir ler a sua prova, saber se você respondeu corretamente ou não, fazer a interpretação jurídica correta ou não, né é, saber se o fundamento que você utilizou é válido, deveria ter sido aceito ou não. Então, isso tem que ser um ser humano, tem que ser uma pessoa que faz. Né? Então, por isso que eu elaboro individualmente os recursos já há mais de oito anos e aí o que, que acontece é que eu não tenho o meu tempo também é limitado né nós temos três dias né? e aí eu não consigo atender todo mundo infelizmente né da, da última vez foi muita gente eu realmente não consegui atender todo mundo eu fico triste com isso mas é a realidade então lá no site dos recursos eu já abri uma pré-reserva de vagas tá é, não tem nenhum custo essa pré-reserva de vagas. Inclusive, eu faço a pré-análise gratuita da prova também. Depois eu vou explicar melhor como que isso funciona. Então, como que faz para você reservar a sua vaga? É só entrar no site que está aqui embaixo, ó, que é o mapadodireito.com/barra recurso. E aí deixa eu te mostrar aqui aonde que você vai clicar. Entrou aqui. Tem um vídeo que eu explico mais sobre isso, tá? Aqui tem algumas. Aqui tem um monte de, de, de vídeos, tá, de, de ex-alunos que fizeram recurso comigo e foram aprovados, né? Então, assim, aqui tem todas as informações, tá? Se quiserem dar uma lida, tem mais de 150 depoimentos aí, todas as informações. Tem tudo explicando como que funciona. E aí tem esse botãozinho aqui, ó. Clique aqui para fazer o seu pré-cadastro para o recurso. Então, quando você clica nele e preenche com seu nome, e-mail e WhatsApp, você está fazendo um pré-cadastro para garantir uma vaga aí para que eu possa analisar a sua prova, tá? Isso aqui não é uma garantia de que eu vou elaborar seu recurso. Mas de que se você me mandar sua prova amanhã, eu vou analisar a sua prova. Beleza. Então deixa eu voltar aqui agora. Deixa eu ver o que, que vocês estão falando. O Charlie falou que pela calculadora tirou 4,35 na peça. Mas tirar 3 mil tá ótimo, porque acertou duas questões e meio, duas questões e meia, né? Lua diz que não conseguiu acessar a calculadora? É só você entrar em www.mapadodireito.com/calculadora. Aí você faz o cadastro lá para acessar. Márcia vai ficar salvo no YouTube. Maria está perguntando se eu elaboro recursos para todas as disciplinas. Sim, para sete disciplinas da segunda fase. Lô está perguntando qual o valor do recurso. O valor do recurso é de R$ reais. Pode ser feito parcelamento em até 12 vezes. Ele adianta perguntando o percentual de deferimento dos recursos. Isso varia demais, geralmente um 70%. Mas isso vai depender muito da prova da pessoa e de, da boa vontade do corretor em estar tá analisando, viu? Anderson falou que ficou, da última vez ficou por 0,35 e Lanice por 0,45 da última vez. Vai, vai dar certo agora. Tudo tem que ser o tempo, né, gente? Oh, vamos lá. Cacau Siqueira tá perguntando se o recurso é enviado por e-mail. Nós temos agora, nessa edição, nós desenvolvemos uma plataforma de acompanhamento dos recursos, tá? Então você vai receber uma senha e aí por essa plataforma você vai saber se a sua prova já foi analisada ou se ela não foi analisada, é, se o seu recurso está sendo elaborado. E quando ele estiver pronto também, você vai ser notificada e vai conseguir acessar ele, baixar ele pela própria plataforma. Aí lá quando você baixar o recurso, vai ter um texto que eu faço ensinando a protocolar e um vídeo também. Né? Assim que abrir o prazo recursal, eu vou gravar um vídeo ensinando lá onde que você clica. Agora não tem como eu mostrar hoje para vocês porque o prazo não está aberto, né então não tem como eu entrar aqui. O sistema não está aberto. Mas assim que abrir, eu vou gravar esse vídeo, vou postar lá também. Então pela própria plataforma você consegue baixar. Mas qualquer coisa a gente ajuda também, tá? É isso que eu estou perguntando se a FGV toma conhecimento de todas as questões controversas. Como assim? Explica melhor a sua dúvida. OK. Vamos lá, deixa eu voltar aqui então. Aqui tá falando que para recorrer, tem que ser por meio do sistema da FGV, né, que eu vou ensinar também como que faz. É esse vídeo que eu falei que eu vou gravar, né, para explicar como faz para protocolar. Olha só, no momento de interposição de cada recurso, o sistema eletrônico gera um número de protocolo. É, essa informação aqui, ela é muito importante, porque... Quando você vai protocolar o recurso da segunda fase do OAB, ele é feito em etapas. Né? Primeiro, você protocola o recurso contra a peça prático-profissional e vai ter um número de protocolo para ela, para esse, esse protocolo desse recurso. Aí você protocola para questão 1, um outro para questão 2, outro para questão 3 e um outro para questão 4. Para cada questão que você protocolar o recurso, vai gerar um número de protocolo diferente. Então, se você recorrer da peça e das quatro questões, você vai ter cinco números de protocolo diferentes. Tá? Essa informação que também é muito importante. Olha só, o examinando ao interpor o recurso deverá apontar expressamente para qual item do espelho de correção está pleiteando a pontuação, bem como deverá indicar em qual linha ou intervalo de linhas do caderno de resposta encontra-se o texto que sustenta a sua argumentação. Então assim, pessoal, o recurso da segunda fase, ele é muito técnico, ele é cheio de detalhezinhos, né? Ele não é tipo um recurso judicial que você protocola, que tem endereçamento e tudo mais. Ele regra, ele segue as regras do edital. E um dos erros que muita gente comete é tentar simplesmente pegar modelos de, de recurso. Então, pesquisa lá na internet, modelo de recurso. Isso nunca vai funcionar para a segunda fase. Para a segunda fase, é diferente da primeira fase. Na primeira fase funciona? Sim. Porque a questão é objetiva. Né? É questão de marcar ou ela é certa para todo mundo ou ela é errada para todo mundo. Na segunda fase, não. A segunda fase é uma prova discursiva. Então você fez, você elaborou com as suas próprias palavras. Então por isso não dá para se fazer um recurso genérico para todo mundo. Tem que pegar sua prova, tem que falar lá qual é a linha. Né? Por isso que assim, é, esses três dias são três dias que para mim são muito desgastantes né? e, e estressantes também. Porque eu preciso ler cada palavra da prova de quem me manda a prova. Então, se a pessoa me mandou a prova dela para fazer o recurso, eu vou ter que ler cada palavrinha. Por quê? Às vezes, uma palavrinha que a pessoa coloca é onde está a resposta correta dela. E aí eu vou falar na linha, qual é a linha da prova que ela colocou, qual a palavrinha que ela colocou, por que, que deveria ter sido pontuado. Então, por isso que eu falo que esse é um trabalho artesanal, né? um trabalho individual que, que deve ser feito. E lembrando que, assim, é, cada um, se quiser, pode fazer seu próprio recurso, tá? Você não é obrigada a nem me contratar e nem contratar ninguém para fazer recurso. Se você se sente confortável em elaborar seu próprio recurso, tranquilo, não tem nada de errado com isso. Aqui, ó, cada examinante poderá interpor um recurso por questão objetiva, por questão discursiva e acerca da peça, limitado até 5 mil caracteres. Então, você vai ter 5 mil caracteres. Aí a gente pensa, nossa, isso tudo é muita coisa. Não, não é da é, gente gost, gostaria de falar bastante e tudo mais, mas nós temos dois tipos de limitações aqui. Primeiro, a limitação expressa do edital, que fala em 5 mil caracteres. E o segundo, a limitação do bom senso. Né? Porque, como eu falei, um recurso da segunda fase do AB é muito diferente de um recurso que você vai protocolar lá no Poder Judiciário. Então, quando você vai protocolar um, uma apelação civil, por exemplo, o seu recurso, pelo menos teoricamente. Vai ser lido com muito cuidado pelos três desembargadores que vão julgar. Você vai ter um prazo de 15 minutos para fazer a sua sustentação oral. Aqui não. Aqui a banca ela tem 10 dias para corrigir os recursos. É só 10 dias. Então você imagina só uma pessoa analisando mil recursos em 10 dias. Não dá para simplesmente a gente querer fazer um negócio mirabolante. Né? Aqui, quanto mais simples, melhor. Aqui também tem uma informação muito importante no item 5.6, que você não pode se identificar quando você for elaborar o seu recurso. Né? Então, você não pode colocar nenhuma informação sua, seu CPF, seu número de inscrição, nada disso. Quando você entra com seu CPF e sua senha para protocolar, a banca já tem todas as suas informações. Então, no recurso, não coloca nenhum, nenhuma informação sua, porque senão o seu recurso ele vai ser desconsiderado. Eu já falei sobre isso aqui. Deixa eu ver o que mais que tem de importante aqui. Aqui ó, esse item ele é bem interessante. Eventual correção em favor de qualquer candidato em desacordo com o gabarito oficial da prova. Cuja pontuação atribuída poderá ser revista até a homologação final do resultado do exame, não implicará em nenhum benefício ou direito aos demais examinandos. Esse aqui é um item que ele é muito importante, porque tem muita gente que fala assim: ah, mas o meu colega ele respondeu tal coisa e foi pontuado. Eu não fui pontuado. Paciência. É basicamente isso que a banca está falando. O fato de seu colega ter sido pontuado por ter respondido de uma forma, não significa que você também será. E aqui é um dos motivos pelo qual é muito importante que, caso a sua resposta ela tenha realmente sido errada, você errou. De alguma forma você errou realmente. Mas se você tem alguma tese jurídica, e por isso que desde o dia da prova eu venho analisando as provas todos os dias, elaborando todas as teses já. Então já tem muita coisa aqui na, na minha cabeça, nessa cabeça grande aqui, que eu tô dependendo de sair o resultado definitivo amanhã, né, para a gente poder pensar como que isso será feito. Mas é muito importante que você elabore as teses jurídicas, tá? Que você entende que são corretas. Porque é talvez não vai acontecer da banca ler a sua tese ali e anular a questão. Porque se ela anular a questão oficialmente, ela tem que anular para todo mundo, é o que esse item aqui está falando. Então se eles falarem assim, ó, está anulado o item tal de tal questão, todo mundo vai ganhar pontuação. E a banca geralmente não faz isso na segunda fase do ABI. Mas o que que eles fazem? Eles são pessoas que estão analisando os recursos. Então todas as vezes acontece. Alguém errou uma questão, utilizou uma tese Conseguiu convencer aquele corretor. Aquele corretor lá na resposta, ele simplesmente dá o ponto. Dá o um pontinho ali. Às vezes ele dá até o um pontinho escondido para ninguém do lado ali ver. Né? Ou seja, você ganha o ponto, ninguém mais ganha aquela pontuação, porque você recorreu com aquela tese recursal específica e conseguiu convencer ele de que você estava correto. Tá? Então, por isso que é muito importante utilizar todas as teses que vocês entendam ser corretos. Deixa eu ver o que mais que tem de interessante aqui. Ok, deixa eu ver o que mais que vocês estão falando. Vanessa falou que ia ficar mais sossegada se tivesse acertado todas as questões. Diz que acertou três. Tá, tá bem. Vamos esperar. Falou que pela calculadora passou, vamos torcer para dar certo. Karen disse que não conseguiu acessar a calculadora dessa vez. Por que não, Karen? O que, que aconteceu? Você fez o seu cadastro? É só você acessar o mapa do direito.com/calculadora. Taís tá perguntou que horas costuma sair o resultado. Tem costumado sair ali no, entre a metade e o final da tarde, tá? A gente espera que saia cedo. Domingos perguntou que só paga se ganhar? Domingos, essa é uma pergunta muito interessante, porque aí a gente começa a analisar a nossa atuação como advogado, né? Eu quero que você, que provavelmente está esperando o resultado, você pense: Quando um cliente te contratar para determinada demanda judicial, você tem duas opções de, comprar, de cobrar honorários dele, tá? Você pode cobrar um valor de honorários fixo. Que é pago na entrada ou então ao final, independente do êxito, ou você pode uh, cobrar no final, é o que chama, são chamados honorários a de êxito, tá? É a escolha do advogado optar por essas duas possibilidades. Mas o que você tem que lembrar e saber é que, como advogado, a sua profissão, a nossa profissão de advogado, não é uma atividade fim, é uma atividade meio. Ou seja, a obrigação do advogado é elaborar a melhor defesa jurídica para o seu cliente, independente de ele ter êxito ou não. Então, essa taxa de elaboração, esse valor de R$ 547,00, ele não é vinculado ao resultado final. É pelo trabalho que eu terei de elaborar o melhor recurso de acordo com a sua prova, ok? O Anderson tá falando, professor, as provas de assistente técnico para os TRTs são bem parecidas com a segunda fase do ABI. No quesito de dificuldade. Quem faz a segunda fase trabalhista será uma boa tentar esse concurso? Anderson, depende se a pessoa quer ser um servidor público, né? Se você quer um servidor público, eu acho ótimo seguir a carreira do TRT. Para quem gosta da área trabalhista, bom demais. Eu tenho vários amigos que são servidores, servidores públicos da área trabalhista, que trabalham no TRT. E eu posso falar assim, ó com a mais absoluta tranquilidade, porque eu tenho uma família que tem muitos servidores públicos. Né? Minha esposa é servidora pública, minha mãe é servidora pública, o meu pai era servidor público. Então assim, eu sei mais ou menos como que as coisas funcionam. No Poder Judiciário, o melhor lugar que tem para se trabalhar, pelo menos aqui no estado de Goiás, é no TRT. Tá? Não estou falando que seja ruim trabalhar no Tribunal de Justiça ou na Justiça Federal. Mas conhecendo os ambientes ali, eu vejo que o pessoal que trabalha no TRT, é, eles gostam, por algum motivo, gostam demais de trabalhar lá. Então é um local muito bom para se trabalhar. Agora, claro que assim, e, esses concursos que você falou, né, Anderson, são concursos de entrada. Assistente, técnico, né? Eles são concursos realmente os mais básicos na, na hierarquia ali do, do TRT. É, tem concursos na área trabalhista que são muito bons. Por exemplo, um dos melhores concursos que tem, na minha opinião, é o concurso de Auditor Fiscal do Trabalho. Não é ligado ao Poder Judiciário, é ao Poder Executivo, mas, assim, é uma carreira fantástica. Né? Minha prima é auditora e, pô, é uma carreira maravilhosa essa. E, claro que, assim, a gente tem o um topo do topo, que é o sonho de quem é concurseiro, realmente, que é a, a Procuradoria do Trabalho. Né? Ser Procurador do Trabalho Assim, tem muito juiz que tem inveja de procurador do trabalho é, pelo, pelo tipo de trabalho que é desenvolvido né? são carreiras que são equiparadas financeiramente e o trabalho desenvolvido pelo juiz geralmente ele é mais denso ele é mais pesado assim no dia a dia né? então procuradoria do trabalho é um concurso fantástico Paulo César falou que respondeu aos itens assim um a e um parênteses não tem problema nenhum não vai ser eliminado por conta disso. Ele adianta ela não estar tá aguentando de ansiedade. Ninguém está aguentando. <laughs> Lanis está perguntando assim, professor, então eles não gostam de anular nada na segunda fase? Então, Lanis, como eu falei, anular oficialmente não. Raríssimas vezes aconteceu de falarem assim, oh, a questão tal está oficialmente anulada e todo mundo ganhou a pontuação. Mas o que acontece toda vez é. A pessoa que recorreu naquele item especificamente com uma determinada tese, o examinador vai lá e dá o ponto para ele. Então, por isso que compensa você buscar, né? Essa, se você tem uma tese jurídica para aquele item ali, compensa recorrer. Thaís falou: professor, você já viu algum caso de a banca não aceitar a tese na peça por achar que foi mera transcrição do artigo? Todas as vezes acontece. Até porque o edital é claro. E na própria prova, quando você vê lá embaixo assim, a própria prova ela é clara. Ela fala que a mera transcrição do dispositivo legal ou a mera citação não confere pontuação. Né? Então, assim, você depende da boa vontade do, do corretor em ter te pontuado, mas é muito comum não ganhar pontuação. É óbvio que se você transcrever o artigo e não foi pontuada, recorra disso. Tá? Compensa recorrer disso. O Alisson tá falando que amanhã será um grande dia para todos. Sim. Letícia que logo que chega amanhã precisa saber se passou ou não. Josiane tá quase morta de ansiedade. Eu sei que vai ser difícil para vocês dormirem hoje, né? Para mim também será. Olha, nesse falou algo legal. O trabalho do advogado é igual do médico. É contratado para tratar e não procurar. Exatamente. É isso mesmo. Exceto o cirurgião plástico, né? O cirurgião plástico a atividade é fim. Ele é obrigado a entregar o uh... O resultado bonitinho ali. A Amanda tá perguntando se eu acho que o resultado sai somente às 20. Não, Amanda, eu, eu acho que não. Assim, o, a gente olhando as últimas provas, né? Geralmente está saindo ali na metade da tarde. Mas eu, eu tô com uma sensação de que vai sair até às 11 da manhã. Não sei porquê, mas eu tô com essa sensação de que amanhã a, a, a banca ela vai acordar assim com uma boa vontade e vai liberar mais cedo. A Agnes Lima perguntou qual a margem de erro da calculadora. Então, pelo histórico que eu venho fazendo aí nos últimos, nos últimos anos, eu venho acertando cerca de 80% dos da, da, das, das notas lá da calculadora, né? Mas é claro que assim, Agnes e, e todo mundo que utilizou calculadora, né? Quem clica no quadradinho é você e não e não eu, né? Então, se você clicou lá falando que você acertou um item e o corretor não te deu a pontuação não tem como, a culpa não é minha, né? O que eu falo que ela acerta 80% é na divisão da, do, dos pontos, né? Isso aí geralmente fica nos 80%. Amanhã a gente vai saber. Sandra Dias está perguntando sobre recurso de penal, se eu acredito em anulação e ampliação. Eu não estou entrando no mérito das disciplinas, porque amanhã sai o resultado. Então não adianta nada eu ficar especulando aqui. É muito melhor a gente esperar amanhã sair o resultado, realmente. Estou falando mais das questões técnicas, tá? De como que você faz para recorrer. Ok. Beleza. Vou explicar para vocês como que funciona especificamente. Ah, o meu serviço de elaboração de recursos para a segunda fase, tá? Então já falei como que você entra aí para fazer a sua pré-reserva de vaga. Entra no site mapa do recurso Lá tem todas as informações. Mas basicamente como que vai funcionar? Amanhã, assim que sair o resultado, eu vou divulgar em todos os grupos, nas redes sociais, vou mandar e-mail a lista dos aprovados, tá? aí lá no site nesse site aqui ó nesse site aqui do recurso eu vou trocar esse botão aqui ó onde está escrito clique aqui para fazer o seu pré-cadastro vai estar tá falando aqui clique aqui para fazer o seu recurso alguma coisa assim tá Quando você clicar vai abrir um formulário com algumas informações. E aí, você vai colocar lá o seu CPF, o seu nome, tá, os seus dados, qual foi sua prova e tudo mais. Beleza, com essas informações, eu vou acessar a sua prova lá pelo site da FGV. E aí, eu vou pegar, vou fazer o download, vou baixar lá as nove páginas da sua prova. E eu vou ver o espelho de correção, vou salvar em PDF o espelho de correção lá. Eu entro lá, clico em cada um. E aí, eu mesmo baixo. Aí eu vou fazer uma pré-análise da sua prova. Essa pré-análise é gratuita, eu não cobro para fazer ela. E claro que é uma pré-análise que não é aprofundada. Basicamente, eu vou começar a ler a sua prova. A partir do momento que eu encontrar algum item ou alguns itens que eu entendo que daria para elevar sua nota já para 6, eu já paro por ali. Nessa pré-análise, justamente porque eu não cobro para fazer ela, tá? Então eu não vou te dar um laudo técnico falando para você quais são os itens que você pode recorrer, quais são as teses que você pode utilizar. É uma pré-análise gratuita e ela é básica. Aí você vai ter essa informação onde eu te falo: olha, eu analisei sua prova, eu acho que dá para chegar pelo menos até a nota 6. E uma informação para vocês. Cerca de 50 a 60% das pessoas que me mandam a prova para analisar, eu recuso, eu não aceito fazer o recurso. Por um motivo muito simples. Se uma pessoa que eu entendo que não dá para recorrer me contrata para recorrer, eu vou usar o que de tese? Eu vou inventar alguma coisa lá? Simplesmente tem gente que eu vou analisar a prova e falar: olha, entendo que não dá, entendo que não tem que fazer aqui. E não tem como eu fazer um recurso. Porque o recurso, como eu falei, é individual. Não tem como eu pegar um modelo da internet e colocar para você. Eu vou ter que pegar a sua prova falar: olha, aqui nessa prova, vou, sabe, o meu o candidato respondeu tal coisa, deveria ter sido pontuado, porque tal coisa é assim. E aí, se a sua questão está em branco, por exemplo, ali, às vezes não tem o que eu fazer, entendeu? Então, pelo menos metade dos que mandam eu recuso e não faço o recurso. Tá bom. Se eu falar que eu entendo que é possível elaborar o recurso, eu vou te avisar. E aí, quando você confirmar o pagamento da taxa de elaboração do recurso, pode ser feito por Pix, cartão de crédito parcelado e tudo mais, aí eu tenho os meus assistentes aqui que te auxiliam nessa parte, tá? Aí aí sim eu vou elaborar seu recurso. E na elaboração eu vou fazer uma nova análise. Só que agora uma análise bem mais detalhada, tá? aqui, Na verdade aqui eu pego, eu imprimo a sua prova, eu rabisco, eu vejo o que, que dá, o que, que não dá, cada palavrinha, cada linha. Aí sim eu vou elaborar o seu recurso de acordo com a sua prova, palavrinha por palavrinha, qualquer 010 que der, que eu entendo que dá para você ganhar, eu vou fazer um recurso para que você ganhe esse 010. Beleza? Finalizado esse recurso. Eu vou passar para o meu assistente, para o Gustavo, e o Gustavo vai te mandar esse recurso e vai te ensinar a protocolar. Tá? Vai ter um vídeo meu onde eu falo como que você faz para protocolar. Vai ter um texto explicando cada item, como que você faz para protocolar. Beleza. Dessa vez nós temos um portal, é o portal do candidato. O que, que é o portal do candidato? Quando amanhã você fizer o cadastro no site, é, depois de algum tempo aí, no máximo uma hora, uma hora e meia depois. Você vai receber um e-mail e um SMS com a senha de acesso a esse portal do candidato. Beleza. Quando você entrar lá, vai estar tá falando que eu estou analisando a sua prova, ou então está falando que a sua prova será analisada, tá? E por esse painel, por esse portal, você vai conseguir receber a informação que eu vou mandar para o meu assistente colocar lá de que a sua prova ela foi analisada. E aí pode ter sido análise positiva ou negativa. Se a análise for negativa, não, eu entendo que não, não há o que fazer. Se a análise for positiva, aí lá vai ter um local para que você faça o pagamento pela própria plataforma. Depois disso, aí você vai acompanhando se o seu recurso está sendo elaborado. Se ele, ainda, se ele já foi elaborado ou não. E quando ele já tiver sido elaborado por esse painel também, por esse portal, você consegue acessar ele. Mas claro que eu tenho a minha equipe de atendimento aqui, que vai estar tá te dando todo o suporte. Se você quiser falar comigo também. É, eu sei que é corrido esses dias, né? Então, assim, eu não consigo ficar. Muito tempo atendendo todo mundo. Geralmente no dia eu tiro uma horinha ali para conversar com o pessoal, porque senão eu só vou ficar conversando com todo mundo e não vou fazer, elaborar os recursos, né? Mas eu sempre tive um tempinho para conversar com o pessoal. Eu sei que a ansiedade é grande, então eu falo contigo. Se quiser vir no escritório também, daqui em Goiânia, não tem problema, a gente atende tranquilamente, tá? E aí, depois que você entrar nesse portal e baixar o recurso, você vai entrar lá no site da FGV e vai protocolar ele e vai anotar o número dos protocolos. Aí é aguardar. Aí a gente não tem mais o que fazer, é realmente aguardar. A Lua está perguntando se fazer a peça com argumentos mais fundamentado, sem ficar repetindo a história dos fatos, não pontua... Deixa eu ver se eu entendi o que, que você está falando. Fazer a peça com argumentos mais fundamentado... Sem ficar repetindo a história dos fatos. Lua, você não precisa ficar repetindo a história dos fatos, não, tá? É, se você respondeu corretamente, o que é responder corretamente? É fazer o pedido corretamente, é utilizar o artigo corretamente, é o artigo correto. É você fazer o raciocínio jurídico correto, ok, vai ser pontuado. Olha que legal, o Gabriel Lucas falou que tem 15 anos comprou o primeiro Vadmacon hoje só por curiosidade. Muito bom, Gabriel. Então, Gabriel, se você já está querendo agora. Se você já sabe que você quer seguir essa área do direito, aproveita que você tem um Vadmacon e comece a ler a Constituição Federal, que é a base para tudo, né? E a Constituição, assim, é gostosa de ler. Na verdade, tem duas coisas que dá para você ler, assim, bem tranquilamente, que você vai conseguir entender. Grande parte das coisas é a Constituição Federal e o Código de Defesa do Consumidor. Paulo César falou: Professor, obrigado pela resposta an anterior. Já antecipadamente, por mais essa, risquei com mais de um risco um início de resposta ao item B da questão 1 por nerv nervosismo. Paulo, essa é uma pergunta que eu não consigo te, te responder. Porque vai depender da boa vontade do corretor, tá? Teoricamente, pelo edital, o edital fala que você quando você erra, você faça um risco. Então, teoricamente, se você fez dois, você estaria em desacordo com o edital e você poderia ser eliminado. Mas agora sendo bem sincero, toda prova eu vejo gente que rabiscou várias vezes e não foi eliminado, tá? Então, assim, se você passa dois riscos, o que, que eu acho? Eu acho que você não vai ser eliminado. Ok? Lanista está perguntando se eles podem retificar o gabarito? Claro. Na verdade, assim, provavelmente vai acontecer. A gente tem provas aí que a gente sabe que provavelmente vai acontecer. Um penal, trabalho, talvez civil. Né? O que, que é isso, retificar o gabarito? No dia da prova, a banca soltou um gabarito preliminar. Mas algumas coisas estão erradas, claramente erradas. Então, amanhã eles soltam um gabarito definitivo. Pode ser que tenha um artigo diferente, uma coisinha ou outra. Lani está perguntando: Pode acontecer então da gente olhar a prova e entender que não cabe recurso e se o senhor olhar e enxergar que existe possibilidade de recurso? Existe. Mas aí mais uma vez, Lanice. Ninguém é obrigado a me contratar. Tá? E eu também, em momento nenhum, eu vou falar, ah, eu tenho certeza que você vai passar. Seria um grande absurdo eu fazer isso, porque não sou eu quem julgo. Quem julga é a FGV. Né? Mas o que eu posso te falar é assim, ó. Eu, do fundo do meu coração, eu acredito que tem possibilidades. E assim, parece que já deu para vocês perceberem que eu não sou um aventureiro qualquer, né? É, é, é só entrar no canal aí e ver que. Pô, são mais de mil vídeos para o exame do OAB. Essa é a minha vida, né? o exame do OAB é a minha vida. Então, assim, eu sou muito honesto em falar para as pessoas quando eu entendo que não dá. Eu simplesmente falo: olha, eu acho que não dá. Levanta a cabeça, estuda para repescagem, estuda para a próxima prova da primeira fase. Tá? Então, quando eu falo que dá, é porque eu acredito realmente que dá para fazer. E aí, o grande detalhe, Lanice, é que é muito comum, todas as vezes acontece também. De vem alguém, quando pega o recurso, fala, professor, mas eu jamais iria imaginar essa possibilidade aqui. tá Porque quando, quando você pega para fazer o seu próprio recurso, isso acontece também na vida profissional. Tá? E você vai defender algo que é seu, que é íntimo seu, você envolve a emoção. Quando eu estou elaborando os recursos, eu tenho zero de emoção em relação àquela prova. Eu sou 100%. Técnico. Então você nunca vai ver num recurso meu falando lá. Ah, examinador, por favor, dá esse ponto, coitadinho do, do, do candidato, o candidato merece. Tecnicamente eu entendo que tal coisa tem que ser pontuado por conta de tal tal fato. Tá? E aí, quando você tá analisando, você tá recorrendo de uma prova sua, você deixa a emoção tomar conta. E você fica cego às vezes, não consegue ver que ali existe uma possibilidade. Então, assim, isso é muito comum realmente. A pessoa pega o recurso e fala: putz, mas eu nem sabe, eu, eu nem vi isso, professor. Pois é, mas eu vi. <laughs> Claudemir falou que perguntou: se colocar o advogado F no fechamento e identificar a prova? Não. Robinho está perguntando qual o horário previsto para sair o resultado. Não tem horário previsto na realidade, tá? Pode ser que saia em qualquer horário. Geralmente está saindo ali no final da tarde. Vamos torcer para sair mais cedo. Ok. Pessoal que falou, aí, ó, fiz dois riscos, tá? Olha, sinceramente, eu acho muito difícil ser eliminado porque fez dois riscos ao invés de um. Muito difícil. Marcos Oliveira falou que está com tanta ansiedade que nem vai trabalhar amanhã. Marcos, quem é aluno mão da do curso Mão na Massa da segunda fase e eventualmente precisar do recurso, vai me mandar uma mensagem, tá? Que aí tem a condição especial para os alunos, ok? A Ariane falou sobre margem de erro da calculadora, então, Ariane. Como eu falei, geralmente eu acerto uns 80% da distribuição da nota, mas você perguntou mais de um ponto, não tem como eu saber, porque quem clicou nos quadradinhos foi você e não eu. Então, se você clicou no quadradinho falando que você acertou um item, mas na verdade você errou, não tem como eu saber. A calculadora é um exercício da honestidade consigo mesmo. Então, assim, se você acertou corretamente, aí você marca lá no quadradinho, se não, não. Liv está perguntando se eu faço recurso em penal? Sim. Sandra está perguntando o valor do recurso? R$ 547. Reais. Já expliquei como funciona. Ok. Onde acessar? É no site que está aqui, mapadodireito.com barra recurso. Muito obrigado, Lua. Valeu. Pessoal, na verdade, o que eu quero é que todos vocês tenham o nome na lista de provados amanhã. Eu sei que isso não vai acontecer porque tem gente que é, que sabe que, que, que não vai chegar nos seis pontos, né? Tem gente que pelo gabarito preliminar já viu que tem alguma coisinha que não respondeu de acordo, que está errado ali e tal. Mas assim, para quem tá aí? Uh, entre 5,5 e 6,5, e e né? Eu realmente, do fundo do meu coração, eu espero que o nome de vocês apareça na lista dos aprovados amanhã. Se não aparecer, eu estou aqui para ajudar, mas eu quero que apareça, tá? Essa prova ela é feita por muita gente e, e, e assim eu crio um vínculo aqui com vocês, né? O que eu quero realmente é ver a aprovação de vocês. Tá? Então, assim, no que eu posso ajudar de uma forma geral, eu ajudo. Né? Tanto é que, como eu falei mais uma vez, tem mais de mil vídeos disponíveis no YouTube gratuitamente. Então, no que eu pude ajudar em relação a recurso, é isso. É explicando para vocês o que vocês podem fazer, como que funciona. Tá? Mais do que isso, aí é individualmente cada caso. Aí realmente eu tenho que analisar a sua prova para ver o que, que pode ser feito. Domingos, eu já expliquei sua, sua, essa sua pergunta, tá? O valor da taxa de elaboração do recurso não é vinculado ao resultado. É um valor pelo trabalho de elaborar o recurso, ok? Beleza. Pessoal, é isso. Vou ficando por aqui. A gente está 50 minutos batendo um papo aqui. Já mostrei no edital como funcionam os recursos. Então, mais uma vez, para a gente finalizar. Entra no site lá do, do, do recurso do Mapa do Direito, já clica para garantir a sua vaga, tá? Mapa do Direito.com/Barra Recurso, beleza? Valeu, pessoal, grande abraço. Vamos tentar dormir hoje. Vamos esperar que o nome de vocês esteja lá na lista dos aprovados amanhã. Vem comigo traçar o mapa da sua aprovação no AB.